Na floresta invertida, onde raízes se agarravam ao céu, o tempo escorria como areia. Penas vibrantes cortavam o ar. Tico, o tucano repórter, voava frenético. A notícia da flor murchante precisa chegar à rádio. Grasnou, o mapa em seu bico, mostrando o deserto se aproximando. No chão riso, a planta cantante afinava suas folhas. Minha canção precisa trazer a chuva ou a floresta sumirá. Lamentava enquanto suas raízes tremiam. De repente, um estrondo. Barba Verde, o pirata ecologista, surgiu de um túnel de raízes, uma muda de árvore rara em seus braços fortes. Esta árvore inverterá o deserto, mas o tempo urge, exclamou seu tapa-olho brilhando. Tico, Riso e Barba Verde se uniram. O mapa de Tico revelava poucas horas. Barba Verde precisava de terra fértil, mas o deserto já a engolia. Riso tentou cantar, mas suas notas fraqueavam. Tico, desesperado, usou seu poder bizarro. Esquilo, onde a terra boa? Perguntou, e o esquilo indicou um riacho subterrâneo. Barba Verde plantou a muda, mas o sol do deserto queimava suas folhas. Riso, lembrando-se de sua força, cantou com o coração. A canção de Riso ecoou e o riacho jorrou irrigando a muda. Mas a areia avançava. Tico, vendo o desespero, gritou. Precisamos de mais água. Riso, com autoestima renovada, cantou mais alto e as nuvens responderam. A chuva torrencial apagou o sol, dando tempo para a árvore crescer. Barba Verde, radiante, regava a planta com cuidado. A árvore floresceu, suas raízes invertidas sugando a areia do deserto. A floresta invertida estava salva. Tico, Riso e Barba Verde sorriram, o mapa agora mostrando a floresta se expandindo. Eles provaram que juntos, responsabilidade e autoestima podem vencer qualquer desafio, mesmo contra o tempo. A floresta vibrava em gratidão, um lar seguro, invertido e feliz.